Fala aí, pessoal. Boa noite. Estamos mais uma vez aqui com o nosso Kleber Cash. Eu sempre fui doido para falar isso no início do meu podcast. E aí, galera, estamos aqui novamente, né? Kleber Cash, né? Buscando aqui trazer conteúdo, coisas que vão ser relevantes para vocês. Obrigado aí, né? Ao meu fabuloso estúdio, MM Production. Agradeço a galera aqui, a minha equipe. Né, ao time que está aqui me ajudando. Sem eles eu não seria ninguém. Agradeço a Deus também por ter tido essa oportunidade. E é isso aí. Vamos lá, né? Hoje eu estou aqui com um convidado que eu convidei. É um professor, um colega. Iniciamos um trabalho junto. Sem saber, ele falou que ficou surpreso, mas desde o nosso, quando a gente trabalhava numa academia e ele começou a ir para uma vertente diferente, né, que é a questão da atividade física, como remédio, como remédio, vamos falar assim, né? Eu comecei a acompanhá-lo, ele começou a se posicionar dentro de um ambiente, né? Que é o um ambiente médico, né? Que a gente sabe que é, digo, talvez um pouco complicado, né? Mas ele, como professor de educação física, como uma pessoa que ama o que faz, assim como eu, começou a se posicionar e mostrar o quanto nós, profissionais de educação física, somos importantes. A gente tem que entender isso. Muitas vezes as pessoas acham que a atividade física é meramente estética e vai muito além disso. E, né, eu estou aqui com o professor Antônio Paulo André de Castro. Paulo André de Castro para contar um pouquinho da trajetória dele, do amor que ele tem pela educação física, pelo treinamento resistido. Enfim, a gente está aqui batendo esse papo. Fala aí, Paulão, se apresenta. Muito bem, pessoal, muito boa noite. Agradeço a atenção de vocês. Vocês possam acompanhar aqui, interagir com a gente caso surja alguma dúvida Isso é ou legal. alguma curiosidade também. Eu acho que o papo aqui vai É rolar isso não aí. somente sobre exercício físico, Sim, mas sim. sobre fisiculturismo também, que é Também. algo que eu gosto muito. Mas antes da gente começar o nosso papo, te agradecer, Carol, pelo convite. É uma honra estar aqui compartilhando esse momento com você e te Certeza que é parabenizar mesmo. pelo trabalho que você tem feito. É um trabalho que ele é fundamental, não para somente para o fisiculturismo, né? Embora a essência seja isso, Perfeito. mas acho que acima de tudo a gente está falando de cuidar de vidas De ou pessoas. de pessoas, né? E o pano de fundo disso é o exercício físico, que vai ser e vamos para a Vamos nossa lá. conversa, né? É isso aí. Paulão, eu queria que você, né, falasse para as pessoas a sua especialização, das suas graduações, para as pessoas entenderem, e aí a gente entra. Você, educador físico, PhD, fala para a Isso gente. aí. Eu me formei em Educação Física na Universidade Federal de Juiz de Fora, na FAEFID, onde eu tive a oportunidade também de fazer meu curso de especialização e o meu curso de mestrado. E, finalizando o mestrado, eu recebi o convite para poder fazer o doutorado lá na Faculdade de Medicina. Mas sempre trabalhando com exercício físico, na graduação enveredei muito pelo campo da musculação para performance, trabalhei Sim. muito com isso, tivemos algumas publicações relacionadas a isso. E já no mestrado eu comecei a enxergar outras áreas também, já estava inserido dentro do ambiente hospitalar, que naquela época era algo muito. Continua Desafiador. sendo Desafiador. desafiador, mas era algo que não era comum para a educação física. Hoje a gente tem, num cenário nacional, num cenário internacional, a presença do educador físico dentro desses ambientes. Eles estão até tentando colocar isso no SUS, alguma Não, coisa já tem, a assim. gente já tem portaria sobre isso Isso, e tal. isso. E Algumas aí, no coisas disso. mestrado, eu comecei a juntar as duas coisas que eu descobri durante a graduação, que me apaixonou, foi o treinamento resistido, a parte de avaliação muscular e diabetes. Ali eu estudei um pouquinho mais profundo sobre isso, e no doutorado talvez tenha sido um momento mais desafiador da minha carreira acadêmica, que foi quebrar uma série de paradigmas, tanto sociais, quanto médicos, quanto da própria educação física, que foi trabalhar com exercício físico, com treinamento resistido, com musculação, para pacientes renais crônicos em hemodiálise. Beleza, você chegou no ponto que eu queria saber. Esse foi o seu primeiro trabalho, né?
com pacientes renais crônicos, onde você colocou, mostrando para as pessoas o quanto o exercício físico podia beneficiar esse paciente. Foi o seu primeiro. A gente sabe que hoje você tem outros trabalhos, mas fala um pouquinho desse seu primeiro trabalho, como foi você enfrentar, não digo enfrentar, enfrentamento, né? Com não a, deixa de ser. De enfrentamento, né? Com a área médica, porque não digo todos, né? Mas eu acho assim, talvez tenha tido alguma, não digo rejeição, mas alguma coisa assim que, pô, exercício físico? Como é que foi isso aí? Mas a história começa até um pouco antes, meu irmão. Durante a graduação, eu tive a oportunidade de fazer parte de um projeto da Faculdade de Medicina, coordenado pela doutora Mônica Barros, que era para atendimento de pessoas com diabetes. E a professora Mônica, ela já tinha uma visão muito à frente. E ela foi uma pessoa que me inspirou muito. Eu comecei esse projeto no hospital com ela, e lá a gente já trabalhava com exercício físico para diabéticos. Só que ali era um pouco limitado, porque a gente não tinha espaço. Aliás, eu nem tinha nem sala na época. Uhum. Não tinha uma cadeira para sentar, porque ninguém entendia qual que seria a função. O que o educador físico estava fazendo ali? Às vezes em discussões lá, eu me posicionava e tal, e aí todo mundo perguntava, mas você formou aonde? Não, eu falei, ainda não formei não, estou fazendo a graduação. Mas que período que você está? Estava, sei lá, no sétimo período. Mas engraçado, eu nunca te vi na faculdade, falei, mas você vai na educação física lá, você vai na FAEFID? Porque eu estudo lá. E ali aparecia o preconceito, cara. Ali vinha muito preconceito. Porque as pessoas não acreditavam que um profissional ou um estudante da educação física seria capaz de estar inserido naquele ambiente ali. Então ali começou. E a minha vontade era fazer alguma intervenção com esse público. Não consegui durante esse período, a intervenção que a gente fazia era muito mais de orientação. Mas no mestrado eu já consegui aproximar um pouco mais. E a gente foi fazer testes de força, análise eletromiográfica desses pacientes para entender o que, que acontecia. Até porque nem os médicos sabiam o que, que acontecia com o músculo do cara que era diabético. Eles sabiam que tinha resistência à insulina ali. E sim, isso era uma das causas da doença. Mas não sabia qual que era a repercussão desses transtornos metabólicos na capacidade física do paciente. Então ali eu já dei um passo. E aí a cereja do bolo foi o trabalho durante o doutorado com os pacientes renais crônicos. E aí foi um novo desafio ali do zero, porque eu saí do núcleo da endocrinologia e caí no núcleo da nefrologia. Se na endócrina as pessoas ainda falam de exercício físico, orientam, sim, que faz parte... Lá, zero, né? Zero, assim. Imagino. E aí tinha algum pessoal da fisioterapia ali também começando. E eu falei, cara, existe todo um racional por trás disso, sim, por questões da própria doença, da doença renal crônica, que também faz com que esses pacientes eles percam massa muscular, que eles percam força, que eles percam a capacidade deles de fazer atividade do dia a dia. E eu cheguei com a proposta lá, cara, vamos treinar esse pessoal. Porque se você faz musculação, você tem potencial para ganhar massa muscular e melhora suas funções. Só para a pessoa entender, essa atividade de musculação era feita durante o processo da hemodiálise? Não, eu vou chegar lá. Aí quando eu fiz essa proposta, o pessoal já ficou assim, não, mas como assim? Porque talvez, dentre as condições crônicas de saúde, a doença renal crônica seja a de maior grau de risco cardiovascular. Então, o risco de mortalidade desses pacientes é muito alto. Para se ter uma ideia, quando você pega um indivíduo renal crônico em hemodiálise de 30 anos, a função fisiológica dele equivale à de uma pessoa de 80 anos. Nossa. Então, assim, a taxa de mortalidade é muito alta, gira em torno de 10% ao ano. Então, é algo assim, é assustador, mas precisa de uma intervenção. E eu cheguei com exercício físico. E aí os caras falaram assim, não, será que eles vão conseguir fazer, né? E aí, assim, tem a questão da hemodiálise. O paciente que faz hemodiálise, a rotina dele é muito pesada. Ele vai para o centro de hemodiálise, fica lá 4, 5 horas ligado à máquina ali para fazer a filtragem do sangue. E que horas que esse cara ia fazer exercício físico? Porque no dia da hemodiálise, eles ficam literalmente acabados, cara. Assim, era uma coisa absurda. E no dia seguinte, ele se prepara para voltar no dia
seguinte para a hemodiálise. Então, assim, era, a gente tinha que pensar nisso. Então, as pessoas não deram muito crédito. Mas eu apostei nisso, eu acreditava muito nisso. E conseguimos uma parceria com o Centro de Hemodiálise aqui em Juiz de Fora e fomos para lá. Fizemos a apresentação para o corpo clínico, a mesma reação. Assim, não é possível que esses caras vão conseguir fazer. Para o primeiro paciente começar a fazer o treino, a gente demorou um ano para convencer. E aí entra algumas questões que estão relacionadas à falta de conhecimento geral, sim, do paciente, dos médicos em relação a isso, porque os médicos, eles também, eles deveriam exercer esse papel também de educação, mas muitos acabam não exercendo isso. Então, eles davam muita informação para os pacientes fazer repouso por conta da fístula, para não perder a fístula, para ele não se fadigar, para ele se poupar. E hoje a gente sabe isso, a gente fez pesquisa, a gente publicou, existem outros grupos também que pesquisaram isso, e a gente tem hoje na literatura científica algo que é muito sólido. Se você quer acelerar o processo de fadiga ou de piora da saúde do indivíduo, é você falar para ele não fazer exercício. Sério? É. Se você e tamanha complexidade piorar, que é hemodiálise, né, Paulo? É muito complexo. Então, assim, eu entendia, mas existia falta de conhecimento da equipe médica também. E aí a gente conseguiu esse paciente. E aí a gente foi acompanhando ali, esse paciente foi melhorando. E aí acabou tornando o nosso case ali. Então, os outros pacientes começaram a ver e começamos ali, então, a ter outros voluntários. Cara, durante o projeto, assim, foi incrível. Se eu tinha alguma dúvida... Você não tinha, mas as pessoas que talvez que estejam ao seu redor... Mas, assim, era algo que foi muito inovador. Legal. Porque a gente levar o treinamento para o paciente renal crônico, já existia isso na Alemanha, nos Estados Unidos, no Canadá. Sim. No Brasil, isso era muito recente. Mas aí que foi o grande ponto, porque a gente estava querendo levar a musculação. E a musculação, você sabe muito bem o quanto as pessoas têm preconceito com a musculação. Cara, eu não digo preconceito, mas eu acredito que é falta de conhecimento as pessoas não entenderem o qual a atividade física, a musculação em si, ela pode ser benéfica para as pessoas. As pessoas não têm noção. É o título, né? Musculação é um remédio. Você está fazendo atividade física e mais necessariamente é a musculação, é o remédio que você vai deixar de tomar quando você tiver com... Vou falar 50, né? Que eu já estou com 50. 50, 70 anos para frente, entendeu? As pessoas têm que entender a importância de fazer atividade física e eu vou falar musculação. Por que musculação? Músculo forte, você tem condição de subir uma escada, brincar com seu neto. É para essas coisas que a musculação serve. Perfeito, e as pessoas têm que entender isso aí. Ah. Eu acredito que estão entendendo. Melhorou muito, né, Paulo? Lá atrás, quando nós trabalhamos juntos... É exatamente isso. Né? Hoje você vê a academia, você não via pessoas de determinada idade, 50, 70 anos, no salão de musculação. A gente sabe, nós sabemos disso, 12 anos, quando a gente começou lá atrás, a gente não via. Era só a garotada, a menininha, o cara bombado que quer estética. Hoje não, hoje viu-se que a musculação... Ela é vida, ela é remédio. Mas a questão do preconceito é justamente isso, que as pessoas acreditavam que a musculação era somente para esse público, somente para esse objetivo. O suplemento. Exatamente. E aí a gente levou o treinamento resistido de moderada a alta intensidade. Para paciente nessas condições. Que é um paciente que é de altíssimo risco cardiovascular. Enquanto a recomendação era falar, não, faz exercício, mas faz exercício leve, não se esforça muito, não. E a gente chega com uma proposta dessa, os caras falam, esses moleques estão malucos, velho. Só que a gente acreditava tanto, estava muito embasado, e também do ponto de vista clínico, a gente se respaldou muito. Então o paciente passava por uma série de avaliações. Precisava, não ia fazendo não, assim. Não, não era assim. Aí, se fosse assim, de fato, eu teria que concordar com eles que seria algo arriscado. Uhum. E aí a gente começou com o treinamento durante a hemodiálise. Por quê? Para esse paciente, a logística, né, para ele ir para uma academia ou para ele ir lá para a Federal, isso seria ruim. Então, a gente chegou com a proposta de algo
que seria para facilitar essa adesão do paciente ao treinamento. Então a gente fazia a musculação de moderada a alta intensidade Olha só que legal. durante a sessão de hemodiálise. E aí, quando a gente chegou lá na clínica lá, foi um espanto geral. Foi um espanto geral. Como assim esse paciente aí vai pegar peso durante? A sessão. Ah, cara, e um caso que aconteceu. Durante o programa lá, o nosso planejamento era que ele trabalhasse todos os principais grupamentos musculares, inclusive perna. E a gente sabe que um dos exercícios que a gente tem para fortalecer a perna de maneira geral é o agachamento. Sim. E uma das principais orientações que os pacientes recebem durante a sessão de hemodiálise é não ficar em pé. Não pode ficar em pé. Porque a pressão cai, a máquina começa a disparar, ele pode perder fístula, ele pode desmaiar, ele pode ter uma arritmia. Aí chega eu lá, não sabia dessa informação. Coloco o cara para fazer agachamento. Na hora que a gente pegou o paciente, colocou ele em pé, todos os profissionais do centro de hemodiálise viraram ao mesmo tempo e ficaram esperando O para cara ver o morre. que ia acontecer. Vai dar lenha. Aí eu também, rezando muito, Deus é rezando bom, o muito, tempo todo. cerquei o paciente com os outros que estavam pesquisando comigo ali, os meus amigos. Falei, cara, fica esperto aí, se acontecer alguma coisa, você Sim. seguro. Deixei o paciente em pé, ficou bem, a máquina ficou estável. Começamos a fazer o agachamento. Fizemos cinco repetições, sentando o cara. Tudo bem, continuando. Cara, no final do projeto, eles treinaram durante 6 meses. No final, a gente tinha paciente lá fazendo agachamento com 22 quilos, cara, segurando um halter de 22 quilos. É Só para algo as que é pessoas entenderem absurdo. e fazer analogia, né? Do agachamento. Com 22 quilos, uma pessoa que está com uma fístula no, Ligado à máquina. ligada à máquina e fazendo um agacho. Olha o quanto que isso, ao ver das pessoas, né? Que seria uma coisa impossível, podemos falar assim? Possível, sim, Impossível claro. de ser realizado. E você conquistou isso, né? E mostrou para as pessoas, né? O qual isso é importante. Isso que é Sim. interessante. Isso que é muito inovador, né, Paulo? Isso é Isso muito. foi muito inovador, tanto é que deu uma repercussão nacional muito boa, cara. E isso fez com que a educação física também, a gente tem uma parcela nisso, a gente tem uma contribuição nisso, que a educação física ela começou a atingir um outro patamar ou alcançar, na verdade, né, uma outra área de atuação, que é a parte do exercício físico clínico, que eu sempre falo, exercício físico ele é remédio. Sim. E aí foi ali eu tive a oportunidade de ser convidado como palestrante em diversos eventos da Sociedade Brasileira de Néfro, de Cardiologia, de Hipertensão. E sempre que eu levava isso, era unânime o espanto que causava. Quando eu mostrava um vídeo dos pacientes fazendo, assim, era uma coisa estarrecedora, mas do ponto de vista bom, que as pessoas começaram a enxergar o exercício físico também de uma outra forma. Não somente a musculação, e não tem problema nenhum, cara. Se você quer treinar para estética, tá tudo certo. Se você Em quer paz. treinar para outro objetivo, tá tudo certo. Mas a musculação também, ela se aplica para outras finalidades, para melhoria da qualidade de vida, para fazer com que a pessoa brinque com o filho dela, tenha condições, para prevenir lesões, enfim. Então, de uma maneira geral, a musculação, ela é hoje um dos principais remédios que as pessoas podem tomar. E o mais bacana disso, quando ela é bem feita, quando ela é bem orientada, qualquer Associado. tipo de exercício Sim. físico, a gente não tem contraindicações ou reações adversas, efeitos colaterais, né? É, na bula. É, porque assim, você Vamos, entendeu, né? maneirar aí, né? Vamos, né? Cara, a gente vai voltar nessa questão aí, depois a gente vai falar um pouco, né? Também do exercício físico pro diabético, eu acho que isso é muito importante falar, é muito importante tá fazendo essa menção para que as pessoas entendam a importância do exercício físico, né? Hoje, talvez você tenha até números falando quanto a população brasileira hoje é diabética, né? Acredito que você deva ter esses números e o qual que atividade física, a musculação, ela pode minimizar, acho que muito efeito de remédio para isso aí. Mas antes, a gente vai voltar lá atrás, nos nossos 12 anos de extrema, 12 anos. nós trabalhamos junto.
né, para falar um pouco, né, uma das coisas que me fez trazer você ali, além do teu trabalho, enfim, hoje tá uma... Posso falar um palavrão aqui? Uma meleca. Nossa, tá igual o Caio, cara, você é um banana. Cara, sobre hoje, né? Hoje a gente sabe, né, que a musculação, o fisiculturismo tá muito em alta, né? Hoje a gente tem grandes atletas competindo lá fora. Hoje o nosso maior atleta, que é o Ramon, né, que foi segundo colocado no Mr. Olympia. A gente tem toda essa galera hoje se preparando para o Ohio, o Rafael Brandão, o próprio Ramon. Mas quem? Ross, enfim, essa galera hoje aí. E tem a mulherada também. E tem essa mulherada que está também se preparando. Só que hoje a gente vê na internet, Paulo, como nós começamos lá atrás e podemos ver. A musculação, eu falo, é simples e objetiva. Eu acho que tem muita gente aí tentando inventar uma roda que já existe. E uma das coisas que me fez trazer você aqui é para a gente colocar ciência versus prática. Por quê, cara? Às vezes, eu respeito demais, cara, essa questão da ciência, essa questão de tentarem... Ah, eu vou ser polêmico, cara. De jogar o estudo na cara. Uhum. Ah, o estudo tá... Cara, calma aí. Eu respeito o estudo. Mas para quem que esse estudo serve sobre treinamento? E você é um cara da ciência... Mas também teve uma vivência muito grande, prática. Eu tive o prazer de trabalhar com você no salão, que nem tudo é ciência. É vivência, é prática, é para quem, por quê. Então, eu vejo isso muito quando se fala em ciência e contra a escápula, não sei o quê. Cara, outro dia eu sempre conto essa história aqui de ver uma mocinha... Eu te contei essa história, né, na nossa reunião. Uhum. Uma mocinha fazendo um exercício que era especificamente... para um atleta de fisiculturismo. A menina não tinha nem perna. A menina devia ter uns 30 centímetros de perna e fazendo uma meleca do exercício lá, que deu vontade de chegar para a filha. Para que você está fazendo isso? Então, as pessoas têm que entender, trazendo para o fisiculturismo, trazendo para o rendimento, para quem que é esse exercício? Por quê? E tirar um pouco dessa questão assim, ah, o artigo tal fala que... Não, velho. Eu estou falando muito como atleta. O meu treino de preparação é diferente do atleta, do Joãozinho. Então, as pessoas, é isso que as pessoas têm que entender. Eu queria que você falasse um pouco sobre isso também. Nós, não lembro qual ano que foi, né, que eu estava me preparando. E aí eu pedi o Jefinho, né, que foi seu orientador durante muitos anos, acho que ainda sei ainda, né? Eu acho que acredito que ele está na sua mesa do conselho, na sua mesa, acredito que ele deve estar, para me dar uma ajuda numa das minhas preparações para um campeonato, que eu não me lembro. E aí a gente iniciou um trabalho com o Jefferson Viana, só que devido ao horário, aquela coisa, ele acabou passando para você. E aí a gente teve aí um tempo, acabou que a gente não concretizou também por causa de agenda, por causa de horário, mas a gente iniciou um trabalho, né? E que é uma coisa que você gosta, que eu sei que você gosta do fisiculturismo, você gosta dessa área de rendimento. Queria que você falasse um pouco disso, né? Nós fizemos um trabalho aí, né? E eu já fui muito fortão, gente. Ainda sou forte ainda, né? Nós fizemos aí um supino. Quanto? Você sei que me lembrou disso, o supino quanto tava? Quanto? Tava com 200 quilos. Foi o maior 200 quilos no supino. Foi numa preparação que a gente tava fazendo, não me lembro o campeonato. A gente tava preparando pro Sul-Americano e depois ia pro Arnold de Madrid, se eu não me engano. Eu acho que é isso mesmo, galera. Acho que era isso. Foi o Arnold de Madrid, 2010, isso, cara. Foi isso aí. Preparação pro Arnold de 2010 em Madrid. Perfeito. Então, 14 anos. O caso tá com a meia. Então, caramba. Então. Galera, eu tenho essa foto aí, tá? Quem estiver assistindo aí, vai lá no meu Instagram, né? De antemão, eu esqueci de comentar, né? De falar assim pra galera aí, assinar o sininho, né? Me ajuda aí, minha social media. Fala pra mim aí. Se inscrever no meu canal, curtir, né? Curtir o vídeo aí. Compartilhar isso. E ativar o sininho. É isso aí, tá vendo? Pra não perder nenhuma... É isso aí. Novidade nenhuma. Isso, é isso aí. Compartilha lá. Tá? Se inscreva no nosso canal para estar recebendo todas as nossas notificações. Enfim. E essa foto desse campeonato está no meu Instagram. Pode procurar lá que tem até escrito lá, né? Arnold Classic, Madrid embaixo, enfim. E aí, cara, eu queria que você falasse um pouco, né, dessa questão, dessa... Não é briga, né? Não é rivalidade, dessa mimizeira toda com relação ao treinamento, cara. A musculação é muito simples, Paulo.
A galera tá complicando demais, cara. O jeito que eu faço um exercício, que um atleta faz um exercício, não é igual o Zezinho, né? Não é igual o Mateusão ali, né, Mateusão? É diferente, né? É diferente. Então as pessoas têm que entender para quem e por quê. Sim. Entende? E aí eu vou me posicionar aqui porque eu tenho a vivência dos dois lados, da pesquisa e também do aspecto prático, de ter acompanhado você, acompanhei outros atletas também. O que que acontece? Hoje existe algumas questões, principalmente na área da saúde, que as pessoas falam, não, tem que ser tudo baseado em evidências, prática baseada em evidências. Mas as pessoas não entendem bem o que que é esse conceito da prática baseada em evidências. Boa! O que que é a prática baseada em evidência? Vamos lá. Primeiro, ela vem, essa abordagem, ela vem principalmente do campo da medicina, que é uma área que é muito mais antiga. Quando a gente fala de áreas de saúde, a medicina é a mais antiga. Tá. Na medicina, como é que acontece? Para chegar um medicamento, que a gente estava falando aqui, antes da gente começar, esse medicamento ele vai passar por fases de teste, desde célula, modelo animal, ensaio clínico em população, para chegar, então, na farmácia. Então, como é que funciona? Se esse medicamento ele vai ter o efeito ou não? Ele precisa ser testado. E se ele teve o efeito positivo, ele vai ser comercializado. Ou para um tratamento de uma doença, o que que é indicado? Então, ele vem muito disso. Se vale, a gente viu muito isso, essa discussão agora na pandemia com relação à vacina e tal, as medicações que eram prescritas. E aí as outras áreas da saúde começaram também a migrar para essa prática baseada em evidências. No caso da educação física, a gente é uma área, em termos de pesquisa, muito recente. Tá, Paulo, mas tudo bem, muito recente. Eu vou chegar lá onde você quer. Então tá. E aí as pessoas agora querem forçar isso para todo mundo. E não é. Não é assim que funciona. Quando a gente faz um estudo, a gente determina um público, determina uma população e estuda naquele ambiente controlado para aquelas pessoas ali. E aí as pessoas vão lá, escrevem um artigo, publicam aquilo ali e aquilo gera uma conclusão. Tal estudo gerou tal conclusão. E aí as pessoas começam a jogar isso como se funcionasse para todo mundo. Ah, não, mas a minha prática é baseada em evidência. Qual que é a sua evidência? Não, foi esse artigo publicado. Só uma salva, prática... galera. Programa ao vivo tem dessas coisas, tá? Não pavora, não. A prática baseada em evidência, ela é pautada ou ela é sustentada sobre três pilares. Evidências científicas, a experiência profissional, tá, Paulo, e para quem? Aí vamos chegar lá. Isso que você estava falando assim. Ah, galera aí falou que tal estudo, falou que, por exemplo, vamos falar de glúteo, que agora estava na moda aí. Agachamento, elevação pélvica. Pronto. Funciona ou não funciona? Funciona. Cara, na minha opinião, funciona. Eu também acho que funciona. Funciona, e inclusive tem estudos mostrando. Só que não é um exercício novo, Paulo. Não, isso é antigo demais. Isso é antigo, cara. Sabe por que eu te falo antigo? É, o Valdemar Guimarães, você sabe, né, que foi o propulsor da musculação no Brasil. Eu acho que ele que quando introduziu alguns exercícios no Brasil, quando ele morou fora, treinou com Dorian Yates. Cara, ele foi muito revolucionário. E esse exercício de elevação pélvica, cara, já estava lá atrás. Já, muito antigo. Isso também vem, sabe onde? Dos levantadores de peso, cara. Aí eu já não sei, mas essa questão foi o Valdemar que Power trouxe. Powerlift faz, cara. O tempo todo, cara. Então, assim, aí entrou essa questão. Assim, ah, não, mas a minha prática é baseada em evidência, então eu tenho meu estudo aqui. E aí a galera ficou nessa babaquice aí. Só que eles pegam um negócio que está dentro de um contexto e levam para um outro contexto. A mesma coisa quando a gente fala de treinamento, agora também está esse racha aí. Treino para quem é hormonizado e para quem não é hormonizado. Cara, o treino é o mesmo. É o mesmo, cara. O que muda? A estratégia. Em relação a fatores hormonais. E objetivo da pessoa. E aí, uma coisa que eu falo. Atleta não é gente. Atleta não é gente. É outra categoria. Clebão. Pô, eu não sou gente, não. Mas calma, rapaz. Você tá levando pro sentido pejorativo. É uma outra espécie. Eu sei. Cara, porque é uma outra rotina. Sim. É uma outra dedicação. O cara vai fazer o uso de um hormônio. O cara vai modular a dieta dele de acordo com a fase, enfim, é uma... Cara, é diferente. Tá. Quando alguém chega, você, que é a área da ciência, né?
Vamos falar sobre um pouco de biomecânica, né? A famosa roubada durante o treinamento, onde o atleta está com um pouco mais... Não digo, vamos botar o atleta em si, vamos colocar o atleta. O atleta precisa dessa roubada para melhorar, né? O objetivo do treino, do músculo treinado. As pessoas têm que entender que aquilo é o atleta. Aquilo não é o Joãozinho da academia comum, do treino comum das pessoas. As pessoas têm que entender, treino do atleta e o treino das pessoas que frequentam a academia são diferentes. Eu vejo aí as pessoas colocando todo mundo no mesmo saco. Exatamente. Entende? Tentando corrigir o exercício de todo mundo. Esquece essa questão de ficar corrigindo atleta, principalmente atleta. O cara tá ali, o cara tem todo... uma condição física de desenvolver aquela roubada, aquela estratégia diferente do... Ele tem uma trajetória totalmente diferente. Entende? Você vai comparar um moleque de 3 meses que está na academia, não que treina, mas que frequenta a academia, isso Sim. também tem que entrar na questão, de um cara que é um atleta de 20 anos, que treinou de fato. Eu não falo nem praticante, que praticante acha que sabe. Então, aí entra nessas questões, assim, e aí a galera fala, não, esse movimento aqui, ele vai lesionar, esse movimento aqui, ele é perigoso, isso aqui não pode, cara. Mas não pode pra quem? Justamente. Pra um cara que tá ali, numa fase final da preparação ali, que ele tem que estimular uma hipertrofia naquela região ali, Sim. pra aquele cara ali, aquela variação se aplica. Ah, mas não tem estudo mostrando, cara. Então, o que eu vejo também, Paulo? Hoje, né, com uma rede social, hoje os atletas, né, com os treinos dos atletas, as pessoas tendem, eu vejo demais na academia, as pessoas tentarem replicar o movimento que um determinado treinador passou para um determinado atleta. Gente, presta atenção numa coisa. O atleta, aquele movimento que o atleta faz é direcionado, porque você falou, para melhorar um determinado ponto, uma determinada puxada. Para ele, vai fazer total diferença essa mudança. Sim. Mas para você que não tem o volume muscular do atleta, meu, não vai fazer diferença nenhuma você fazer a mesma pegada, o mesmo posicionamento. Exato. Você. Não vai fazer diferença nenhuma. Exato. Então eu vejo muitas pessoas replicando movimentos que não faz sentido nenhum. É isso que eles têm que entenderem. Se eles fizerem o treino bem feito, que o professor passa, e aí evoluindo, né, durante o processo, aí sim. Então eles têm que entender o quê? Não adianta ficar imitando o treino de atleta, homem ou mulher. Faça um treino específico para você. Você tem que entender que o treino tem que ser seu. E não o treino do Zancanelli, treino do Ramon. Sim, sim. Do Ramon. Agora, deixa eu te falar mais um negócio, cara. Vou voltar no agachamento. A questão de 15 anos, 20 anos atrás, qualquer orientação, agachamento... Você não pode passar o joelho... Eu lembro disso. Por quê? Ah, não, porque vai lesionar. Cara, me apresenta um estudo que mostrou... Eu lembro disso. Que isso provocou lesão. Eu lembro disso. Não tem. Não tem. Até porque, cara, é extremamente difícil você fazer uma afirmação dessa. Primeiro, a lesão, ela é multifatorial, ela é de causa multifatorial. O exercício em si, qualquer exercício, correto ou errado, invencionista ou não... O exercício, ele aumenta o risco para lesão. Isso é fato. Isso é fato. Quando você associa com carga, aumenta ainda mais. Mas isso não é determinante. Então, as pessoas agora estão nessa aí. Não, não pode fazer isso aqui porque não dá resultado ou porque vai lesionar. Cara, não tem estudo falando isso. Não tem. Até a questão do valgo dinâmico, que é muito comum nas mulheres. Ah, o valgo dinâmico vai lesionar. Cara, tem estudo com corredores, com corredoras, com valgo dinâmico, a mulher passa a vida inteira, a carreira inteira dela correndo com valgo dinâmico sem não ter lesão. E aí? É isso que a gente tem que entender, que a proposta aqui também, né? É isso, por isso que eu te chamei aqui pra gente discutir e conversar isso, o qual a ciência, pô, tá aí para ajudar. Mas às vezes eu vejo, né, como eu te falei, com a rede social, as pessoas indo para lá e praticamente, né, botando terror, falando que, cara, e não é bem assim. Não. Eu tô falando, eu acredito que você também, você tem a vivência da ciência e a prática.
Você passou anos num salão de musculação. Nós fizemos um trabalho juntos, né? Igual você falou. Fizemos vários treinos juntos. Então, o meu treino é uma coisa. O seu treino com o próximo aluno de personal seu comum é outra. É outra abordagem. É outra abordagem. Então, as pessoas têm que entender. É isso. É isso. Para parar com essa questão da rede social, dessa inventação de moda aí. Porque é inventação de moda, de boa. Sim. E outro, Clebão, assim, é o que eu estava falando, do ponto de vista de estudo hoje que a gente tem, estudo biomecânicos e cinesiológicos apontando que para aquela articulação ali, para uma determinada articulação, até a gente não tem estudo para todas as articulações, para começar. Em alguns posicionamentos, você fere o posicionamento anatômico da articulação. Então, você expõe ela a uma lesão, a um risco. Agora, é certo que vai haver a lesão? Não. Não. Mas esse risco, para quem? Para o Zezinho? Ok. O Zezinho tem condição de manter a lombar dele ali segurando aquele peso? O Zezinho tem condição de fazer aquele movimento de ombro? É isso que tem que ser entendido. Vou te dar um exemplo, tem que ser entendido. Vou te dar aqui um exemplo disso. Supino reto, na barra lá. Todo mundo falava, não, você tem que apoiar a lombar, tem que não sei o que, levantar o pé, não tem essa história? Tem. Porque senão você vai lesionar, isso vai gerar compressão na sua coluna, enfim. Cara, você já viu competição de powerlift? Já. O arco que eles fazem? Já. Me aponta um estudo que mostrou lesão. Não tem. Então, assim, tem que ter um contexto. As pessoas não podem, primeiro, generalizar. Segundo, sair acreditando em tudo que eles veem por aí, principalmente na internet. Terceiro, e aí é uma crítica à ciência. Cara, hoje na educação física... Hoje merece um corte, hein? Crítica na ciência, hein? a gente evoluiu muito, isso é um fato. Agora, a qualidade da ciência que está sendo feita, isso eu questiono muito. E sou muito criticado por conta disso. A qualidade da informação que a ciência está levando. Assim, e as pessoas que estão levando isso também. Exatamente. Se ligar aí, cara, entendeu? Não é falar, a ciência ela é extremamente importante para evoluir. Claro, Paulo. Claro. Eu tenho que deixar isso claro. Mas a ciência hoje que está sendo feita é uma ciência totalmente questionável. É uma ciência de Instagram. A ciência pura mesmo. Porque existem pesquisadores que fraudam os dados. Isso é muito grave, cara. Não, isso é. Isso é muito grave. Isso é tão grave. Eu acredito que tanto eu quanto você sabemos de profissionais que já foram exigidos que eles se retificarem através de artigos que eles colocaram. Não só retificar, mas ele despublicar o artigo perfeito. Que perde a qualidade, a qualificação. Então, meus amigos, então, quando se fala em ciência, não estou aqui falando mal, mas tem que tomar muito cuidado com o tipo de informação que se fala que é a ciência que está colocando. E principalmente, que se propaga essa informação. É isso aí. Aquela história, né? Uma mentira contada. Bem contada. Vezes, e bem contada. E hoje o pessoal tem uma habilidade assim, fantástica de comunicação. E o meio de comunicação certo. Permitiu isso. Uhum. Isso é bom, mas também tem um lado ruim que qualquer idiota fala qualquer coisa. Então isso é importante que você, do outro lado... que aí é o que eu trabalho hoje com os meus alunos na graduação, é que você tenha a capacidade crítica e analítica daquela informação. Eu vejo também, Paulo, né, na seguinte, e vou sempre bater nessa tecla, o treino de musculação do atleta e para praticante. Isso é muito diferente. As pessoas têm que entenderem que é diferente e uma grande diferença. O seu protocolo de treino é feito para você. O protocolo do atleta é para o atleta. Então, não adianta, você não tem a estrutura, como você mencionou, do atleta para estar fazendo determinado tipo de agachamento ou tipo de remada que vai, muitas vezes, causar lesão. Não digo, mas você não está preparado para receber. O seu corpo não está preparado. Lesão. E aí causa. Você está inventando um exercício que você não consegue fazer, que você viu... A gente vai sempre falar do Ramon, né? Porque está em evidência, né? Uhum. Então, que vê o Ramon... Não é, cara. E eu vejo muito isso. Isso me preocupa. Segunda-feira, eu estava numa determinada academia e tinha um garoto, cara, fazendo um leg press. Cara, que eu orei. Falei, Deus, proteja esse garoto. Porque, velho... A carga que ele estava mensurando ali, um garoto devia ter seus, sei lá, seus 18. Cara, é totalmente surreal. Um movimento totalmente, sabe, inadequado da forma que ele estava fazendo. Com aquela carga que talvez, não digo eu, né, mas
Para ele, aquilo ali era surreal, cara. Em algum momento, claro que eu não fui nele, porque muitas vezes, né, você chega perto do professor e fala, olha só, não vai, vai dar ruim, em algum momento vai dar. Então as pessoas, os alunos de academia, principalmente a molecada, eles têm que tomar cuidado para ter uma longevidade dentro da sala de musculação, entendeu? E aí eu volto na questão da biomecânica. Hoje é claro, assim, em virtude da qualidade dos estudos que a gente tem, que mostram que alguns movimentos, aquilo ali gera um estresse maior para a articulação. Né? Aquilo gera um risco aumentado para uma lesão. E falando de lesão aqui, existem diferentes tipos de lesões. Desde uma inflamação capsular, da cápsula articular, da questão da tendinite, do rompimento de uma quantidade grande de fibras, o rompimento de um tendão, de um ligamento. Então existem diferentes tipos de lesão. O que, que eu vejo? Hoje a gente tem estratégias que a gente consegue minimizar isso. Daí aí a gente pode adotar isso, eu acho que para todo mundo, inclusive para o atleta, para que ele também tenha uma maior longevidade dentro daquele esporte ali. Só que não é esse terrorismo todo que a galera está colocando aí, velho. Não é. Tá, eu vou te fazer uma pergunta. Eu vi essa pergunta num podcast de algumas pessoas bem famosas. Eu não vou falar o nome aqui, senão... Dependendo, não é bom dar audiência para esses caras, não. Puxada por trás. Clebão, nunca vi ninguém machucar. Só que aí eu volto agora na questão do estudo biomecânico que a gente tem em relação à imagem. Eu só vou completar. Nesse podcast lá, dos caras lá que estavam falando, que puxada, que nunca viu o nego puxar por trás, que ninguém anda puxando por trás. Ok, tudo bem. Mas, durante muitos anos, grandes atletas fizeram puxada por trás. E nunca vi acontecer nada, atletas fazendo puxada por trás. E se criou-se aí em grandes academias que foi banido a puxada por trás para as pessoas. Você, da ciência, pode ou não fazer puxada por trás? Clebão, vou aproveitar então aqui o momento bíblico. Paulo de Tarso falava um negócio. Tudo me é lícito. Pô, legal isso aí. Mas nem tudo me convém. Me convém. Pô, dá um corte isso aí. Se você quiser fazer, faça. Legal. Agora, o que a gente tem do ponto de vista da ciência? Por estudos, por imagem. Quando você faz esse movimento de puxada por trás, o arranjo articular que você tem que fazer... A sua mobilidade. Se você não tem... Aí tem que ser uma... Por isso que eu falei. Sim. É uma questão multifatorial. Mas vamos somente para a questão de arranjo articular ali. Quando você tem a necessidade da escápula se movimentar para que você tenha a liberdade de fazer esse movimento por trás lá com o úmero, mesmo quem tem mobilidade, esse arranjo ele aumenta o risco de lesão. Vai lesionar? Não sei. Quer fazer? Faz. Para mim é assim, cara. Agora, vamos para o outro lado. Do ponto de não, vista... Calma, não acabou ainda não. Não. Quero fazer continuar não. Nisso aí. É a melhor estratégia para hipertrofia dorsal? A gente não tem resposta para isso. Tá. Até porque, aí eu vou te provocar também. A atleta lá atrás fazia e tal, mas isso não foi o que garantiu para ele a hipertrofia. Eu não digo a hipertrofia, mas em alguma... É tudo aquele negócio, né? Em que momento usar isso aí? Exato. Isso é estratégia. E aí volta naquilo que eu estava te falando. Naquele momento para... Porra, mas nesse movimento aqui ele consegue melhorar... Algum, é isso aí. Ah, isso é igual ajuste de Fórmula 1. Exato. Sacou? Aquele ajustezinho ali no treino do cara com aquele exercício vai fazer diferença quando ele dá o duplo bíceps daí lá. Aí tem um propósito, tem um objetivo. É isso aí. Agora então, eu vou passar mas aí que tá, cara. Mas então não chegar aqui e falar não pode. Não pode por quê? É muito simples, é muito fácil chegar não pode. Não pode por quê? Sabe? Aí chega na rede social pra dar ibope. Ah, puxada por trás porque nunca viu ninguém. Não, calma aí. Não é bem assim. Tem um monte de exercícios que você nunca vai ver o cara reproduzindo no dia a dia. Perfeito. Dele, então, é isso, essa resposta que muitas vezes as pessoas têm que entender. E se quer fazer um trabalho de ajudar as pessoas, fala coisa certa. E não uma coisa de promoção, cara. Eu vejo dessa forma. Eu também a nossa ideia assim, é que é para isso. Há um tempo atrás, escutei um influencer muito famoso falar sobre agachamento. Que agachamento era o melhor exercício para desenvolver o quadríceps, que não sei o quê, não sei o quê. Eu detesto fazer agachamento.
Você me fez botar agachamento com 200 quilos nas costas, quase que eu morri. Mas eu não gosto. Nunca gostei e não gosto. Agachamento, e quando eu faço na barra guiada. Eu vejo que há diferentes exercícios que você pode ter grandes resultados com menos risco. Eu acho o agachamento que as pessoas não fazem certo, faz uma meleca de um agachamento, meio. E se tiver que fazer agachamento, eu, hoje, como trabalho com personal, coloco 100% dos meus alunos na barra guiada, que eu acho seguro, eu consigo transmitir uma amplitude boa, eu boto o cara a fazer sem a barra. E agachamento, para mim, eu não vejo agachamento como um exercício primordial para quadríceps. Eu falo e na sua, que você, na sua opinião, você concorda, discorda? Vamos lá. A ciência fala que o agachamento é o melhor exercício? É um bom exercício. É um bom exercício. Clebão, na minha opinião hoje, com base na ciência, não existe o melhor exercício. Para começar, existem exercícios que se complementam. É, sim, tem sentido. Vou te falar do agachamento. Quando a gente vai para a ciência, para estudo, vou falar de hipertrofia. O cara vai fazer agachamento. Hipertrofia é glúteo? Hipertrofia. Sim. Toda a porção mas do glúteo. Qual amplitude? Meio, médio ou fundo? Depende para quem. Se for para um iniciante. Se o cara for até o meio, ou até antes do meio, vai hipertrofiar. Okay. Agora, para uma pessoa que é mais treinada, vai exigir uma sobrecarga maior que está associada. Então, amanhã me associar ao Miri, você vai agachar até o fundo para melhorar o bumbum, tá bom? Quando a gente fala de... Eu faço com agachamento a fundo, eu faço. Né? Para hipertrofia de membros inferiores, agachamento ele é bom para vastos, para reto femoral... Não. Não. Concordo plenamente. Então não vai hipertrofiar. Vai hipertrofiar posterior de coxa? Não. Não hipertrofia, vai. Mas não. Não é. Ah, mas vai descer freio. Não. É a ação do músculo, é claro. Então assim, é um exercício bom? É. Agora, ele sozinho funciona para tudo? Não. Agora, quando você fala de um agachamento para questão de funcionalidade, para um indivíduo, no dia a dia dele, para subir escada, para sentar e levantar... Perfeito. É o melhor exercício. Por que eu estou te falando isso? Eu, no meu processo de preparação, nos meus treinos, quando nós fizemos aquele trabalho, e a gente vai evoluindo, vai vendo, vai estudando, eu tenho o mesmo pensamento que você. Eu, hoje, até mesmo comigo, com os meus alunos, cara, eu praticamente, se eu tiver que fazer agachamento, eu coloco na barra guiada e, de preferência, como último exercício. É uma estratégia. É a melhor? Funciona. Como último exercício. Se funcionar, é a melhor para aquele momento, para aquela pessoa. Justamente. Ok. E você colocou num ponto, a gente que está... você trabalhou muitos anos no salão, e hoje ainda trabalho no salão, e montando essas estratégias, é por isso que muitas vezes, quando eu escuto falar a ciência, cara, eu tô lá, eu tô vendo. Não é bem assim. Uhum. Eu acho que muito... dessa galera que fala ciência, alguns deles, não vou citar nome, eu vejo no campo da prática, e quando o cara vai para a prática lá, cara, é diferente. É diferente. O cara muda a opinião dele, porque ele está fazendo. E outra que é bom. E cara, eu vou me arriscar aqui, não sei se vai dar bom ou ruim, mas eu vou falar de um profissional que você o conhece, é um cara que foi na prática, ele competiu há uns 2 anos atrás, tem uma vivência de salão muito alto, que é o Jonato. Uhum. Jonato Prates. Cara, eu gosto muito da incursão que ele fala. E aonde ele coloca o fisiculturismo, o treinamento do bodybuilding, como grande propulsor de muitas coisas que a gente aprendeu hoje sobre a musculação. Sim. Foi um dos profissionais que estão desse nível da ciência, porque você deve lidar mais com ele, acredito que ele é PhD, doutor, sim, mestrado, então, também. É um cara que eu assisto, acompanho e falo, cara, galera, dá uma olhadinha nesse cara, porque vale a pena. É muito, é muito sensato. É, né? Muito, nossa, repete essa palavra. É muito sensato. Sensato. É isso, é ter sensatez naquilo que fala, e ele é muito sensato. Sim, nessa ele, questão, Belmiro também. Nessa questão de treino. Já tive com os caras dando curso. Então, cara, a gente tem que seguir esses caras e ver o que esses caras estão falando. E o Jonato é um deles, eu sou fã desse cara. E uma das coisas que essa questão que eu levantei do agachamento foi eu ouvi dele falar isso também, que não é bem assim. E você usou até uma frase dele, né?
Eu não sei. Você até falou uma questão quando você fala do agachamento. Para quem? Né? De que forma? Sim. Foi bom? Foi. Mas para quem? Então, isso é muito importante, cara. Então, Paulo, hoje o que me aflige mais dentro da musculação, dentro da sala, que é a minha rotina, eu trabalho praticamente 5, 6 horas dentro do salão de musculação. E, cara, me assusta muito as pessoas estar levando muito para esse lado. A internet está lá para ajudar a gente, mas tem que entender que não é para todo mundo. E é uma das coisas que eu, quando eu vim pro meu podcast, pro canal do YouTube, é tentar dar uma contribuição para esse pessoal. Sim. Não estou falando que a minha verdade é a verdade, mas, cara, a proposta aqui é realmente criar, Paulo, conteúdo, trazer pessoas aqui. E realmente, cara, você tem uma experiência muito grande, eu tenho uma experiência muito grande. Então, eu não estou falando que é uma só verdade. As pessoas têm que ter discernimento e saber discernir as coisas. O Valdemar Guimarães fala uma coisa muito importante. As pessoas têm preguiça de pensar, Paulo. Rapaz. As pessoas têm preguiça de pensar, sabe? É. Vai acreditando na primeira coisa que estão falando com elas. Sejam questionadores. Sim. Preste mais atenção nisso. Isso eu simulo muito nos meus alunos na graduação. Sabe? Sempre que eu tô até mesmo, tem que... Não seja preguiçoso. Inclusive, eu até falo para as pessoas que estão acompanhando ou que vão ver isso num outro momento, que duvidem daquilo que a gente está falando e vá questionar, vá buscar outras informações. É. Então, muito longe disso, eu não sou o detentor da verdade. Quando a gente fala, inclusive, de ciência, a ciência é muito volátil, cara. Uhum. E na educação física isso é muito, muito mais. Vou te dar um exemplo. Panturrilha. Lá atrás, fazia variação de panturrilha. Você uma vez me zoou com isso, hein, cara? Não, pelo contrário, eu sempre apoiei. O que eu te zoei foi de você fazer descalço. Isso eu te zoei. Agora, variação do posicionamento do pé, eu sempre fui... Eu sempre fui... Até aos posicionamentos, né, cara? Que eu falava, cara, aí o pessoal falava, mas isso não funciona, não tem comprovação científica. Eu falei, cara, olha pro jeito que o cara anda. Se ele anda 10 para as 2, você vai ver que a panturrilha dele desenvolve de maneira diferente. Isso é tão fantástico. Quando saiu esse estudo, eu mandei pro Popó. Mandei porque lá atrás eu aprendi isso com ele. E foi um cara, um Mr. Universo, que aprendeu muita coisa dos bodybuilders americanos, muito empiricamente. Sim, e ele copiava os caras lá e fazia... Ok, mas o bodybuilder era muito disso, né, Paulo? Mas não se tinha hoje até... ainda é, cara. Entendeu? Não se tem estudo muito voltado para essa questão, né? Existe hoje alguns profissionais que fazem, vamos avaliar o treino do Ronnie Coleman, vamos avaliar o treino do Dorian. Ok, mas porque... Cara, não, mas porque era a especificidade dos caras, cara. Até entendo isso. Mas essa questão da panturrilha, quando saiu esse estudo, eu mandei pro Popó. Porque foi uma coisa que a gente fazia lá em 1900 e tal. E hoje se comprovou cientificamente. Da mesma forma que o pessoal zoava muito, era fazer a rosca curtinha para dar o bico do bíceps. O nego falava, zoava, cara, faz sentido. E hoje tem literatura científica, e aí a gente tem que se apoiar nisso também, mostrando que de fato existe essa possibilidade. Agora, tem três coisas que a gente precisa responder. Para quem, quando e como você vai fazer isso? Tem perguntinha aí, Aninha, no nosso chat para alguém? O pessoal tá calado? Não tem? Pessoal, manda aí pergunta pra gente aí, para mim, pro Paulo. Né? Vamos interagir aí. Tem muita coisa para falar ainda. Né? Então, assim, eu acho que esse é o principal, cara. É você ter a informação, saber se aquela informação se aplica para aquele sujeito naquele momento e durante quanto tempo você vai fazer aquilo ali, como você vai fazer. Igual você falou, eu faço o agachamento, eu coloco o agachamento no final. Aí eu volto para a ciência agora. Se a gente pensar em termos de ganho de força, não é a melhor estratégia. Tá, mas eu não estou buscando ganho de força. Exatamente, por isso que eu estou falando. Para quem, quando... E por quê? Por quê? Entendeu? Não estou buscando ganho agora, de força. Agora, se é para hipertrofia, na moral, faz diferença. A hipertrofia, ela depende do que você fez na academia e do que você faz fora da academia. Principalmente. Perfeito, fora da academia. Inclusive. O momento fora da academia. A hipertrofia, ela acontece pós-academia, não é durante a academia. A lógica é que dentro da academia, você manipulando as inúmeras variáveis do treinamento, você consegue potencializar o estímulo.
Mas isso não é garantia de hipertrofia também. Eu vejo também, Paulo, que antigamente, né, no salão, o pessoal colocava muito aquelas HIIT, aquelas correções em todas as máquinas, né? Antigamente você queria dar personal na academia, né? E tinha um personal que ocupava três máquinas. Né? Você lembra disso, né? Circuito, é. Puta que o pariu. Então, e é uma isso coisa... dá vontade de matar. É, até hoje, quando eu vejo assim, não, os mas caras fazendo... Mas eu acho que hoje em dia a galera não vai muito... Não vai muito nesse nível. Viu que não diminuiu bem. Mas, porra, 6 horas da tarde. É, era salão muito... vazio, o cara quer fazer esse coisa difícil. Puta. Por que eu tô colocando isso, né? Hoje, né? Se viu-se, né, que a musculação em si, ela tem o poder. Se você souber fazer um bom programa do seu treino para o seu aluno ou mesmo praticante na academia, saber mensurar e entender isso, as variáveis de tempo de um exercício para o outro. Você consegue, né, sem fazer essas mirabolâncias, fazer um trabalho onde você consiga perder peso, né? Que o grande que, eu não sei se você concorda, é o tempo de intervalo entre uma série e outra que vai determinar... Isso é uma das variáveis. Eu vou te falar hoje como que eu atuo com os clientes de personal. Para emagrecimento, tempo, você manipula muito a questão do tempo de intervalo entre uma série e outra quando é voltado para a perda de peso? Não. Não preocupo muito com isso, Cleber. Com o tempo? Não, porque o que é o determinante do emagrecimento? Déficit calórico. Déficit calórico. Você pode fazer o sujeito gastar num treino ali 1.000 quilocalorias. Se ele comeu 1.500... Tá, mas você não concorda que se você mensurar o tempo, o intervalo dele, para você manter a frequência dele na zona-alvo, que vai fazer com que esse processo desse déficit calórico vai contribuir... Cara, com exercício físico, essa é uma das verdades que eu descobri e que ainda recebo crítica, exercício físico não emagrece. Não, todo mundo vai sair da academia. olha lá a cara dela, ela vai sair da academia, não faz isso não, cara. É fato, cara. Exercício físico. O Matheus nem vai, amanhã vai trancar a matrícula, pô. Explica isso direito aí, Paulo. A maior decepção que eu tive. Sabe por quê, Clemão? Explica isso direito aí. Deixa eu te falar o porquê. Agora eu vou dar a justificativa. Quando você faz uma sessão de exercício físico, o seu gasto calórico é muito pequeno, cara, para emagrecimento. Mas é um gasto, Paulo. É um gasto, mas é muito pequeno. Mas é um gasto. Vou te falar, o sujeito ali passa meia hora na esteira, caminhando. Ele vai gastar ali entre torno de 100 e 120 quilocalorias. Se ele comer uma banana, já empatou. A Ana riu lá. Vai sair todo mundo. Agora, calma. Olha a cara deles. Olha a cara deles. Olha, explique-se direito. Explique-se direito. Explique-se direito. Explique-se direito, Paulo. Senão amanhã todo mundo tranca a matrícula. Olha o Matheusinho tá rindo lá e fala assim: meu misericórdia, eu vou sair. Não, meu amigo lá que nem começou ainda, não vai nem começar. Agora que eu não começo. Né? Agora que ele não começa. Mas deixa eu te... A Ana, que já não gosta muito, nem vai mais amanhã. Agora o exercício físico, ele é primordial para o emagrecimento. Ó, mudou, viu, Matheus? Ele é primordial para o emagrecimento. Por quê? Um dos fatores que levam ao ganho de peso, ele é multifatorial também. Não é apenas porque a pessoa come demais, ou a pessoa é preguiçosa, enfim. Isso também daria um papo que para 300 horas. Mas o exercício físico, ele vai para melhorar todo o funcionamento metabólico do sujeito. Perfeito. E o funcionamento melhorado, otimizado, isso favorece ao emagrecimento. Agora, você falar que o exercício físico, no intervalo mais curto, ele vai gerar um gasto calórico maior e isso vai favorecer o emagrecimento, ou treinar em circuito, ou fazer só musculação, ou só fazer aeróbico, cara, não acontece. E a literatura, inclusive, mostra isso pra gente. A ciência. Se você não associar déficit calórico, você não emagrece. E aí outra? Viu, meu amigo? Quando a gente fala... Déficit calórico. Se não fizer, não emagrece, cara. Não tem como. Ah, mas eu comecei a fazer exercício físico e continuo comendo a mesma coisa e comecei a emagrecer. Lógico que você está em déficit calórico. Provocado pelo exercício físico. Mas o exercício físico, inclusive, ele estimula o apetite. Aí que entra a questão de você ter uma dieta balanceada. Exatamente. Então, quem que é o determinante para o emagrecimento não é o exercício, é a dieta. O exercício físico, ele vai dar base para você melhorar o seu funcionamento metabólico para que você emagreça de uma melhor qualidade. Sim. Inclusive do ponto de vista de regulação neuroendócrina.
Coisa que a alimentação por si só não é capaz de fazer. Então, assim, o exercício ele é importante para o emagrecimento, sim. Mas ele é o causador do emagrecimento? Não. Ah. Não é. E eu vou te falar um negócio e vou te usar como exemplo. Bora. Na sua preparação. Vamos pré-contest. Quanto tempo você faz de cardio? Aí você quer. Não, não. Aí você quebrou. Não, me fala. Olha, vamos lá. Beleza. Não, eu falo sim. Eu vou ser bem contundente. Nas minhas preparações do passado, eu sempre fiz muito pouco cardio. Nunca gostei de fazer cardio. Mando, mas não gosto, viu? Agora eu quebrei o cara. Calma. Pera aí. Nas preparações, né? O que que eu tentava compensar? E aí eu te falo numa coisa que você talvez... No meu treino. Tempo de intervalo. Entendeu? Escolha de exercícios. Escolha de... Sim, concordo, entendeu? Com você. Para que isso... que eu não pudesse fazer cardio. Eu não mexia no meu treino. Aí eu te falo. Nessa minha volta, que eu voltei a competir, eu introduzi o cardio. Tô falando sério, tá? Sim. E eu vi uma melhora significativa no meu físico e na perda de gordura. Isso eu tô falando no meu protocolo de treino e no meu protocolo de dieta. Mas a questão é a seguinte: você conseguiria emagrecer sem fazer cardio? Não. Consegue, pô. Você fez isso, claro. Não, mas aí que tá. Mas aí, trazendo pra mim, você tá falando, eu tô me recordando lá atrás. Aí é meio complexo que eu tinha Danones, eu tinha sucos, eu tinha alguns outros fatores que, querendo ou não, Paulo, me ajudavam isso. Né? Mas o principal era o... Treino. Não, o treino. Déficit calórico. Sim, se você não fizesse... Não, você não... Claro, mas isso é óbvio. A questão, Clebão, que eu quero falar... Mas o treino, ele tem que estar inserido. A forma que você conduz o treinamento, ele influencia diretamente na questão do déficit calórico. Muito pouco. Não concordo. Tá tudo bem. Aí eu vou me pautar na ciência. Pela ciência. Porque aí são medidas que a gente tem, que são medidas confiáveis. Uma sessão de musculação. Ela... Você toma muito cuidado com o que você está falando, que a gente tem aqui, ó. 1, 2, 3, 4. Mas olha só. E temos um ali que vai começar a treinar segunda-feira e ele não vai. Não, vai sim. Uma sessão de musculação, considerando todos esses fatores que você colocou aí, ele vai ter um gasto calórico ali alto, falando assim, o cara morreu de treinar em uma hora, de 400 quilocalorias. É médio. Não, é um gasto alto, é acima da média. A média gira em torno de 200 quilocalorias. Para todo mundo? A maioria das pessoas. Cara, aí... Isso é medida, não, isso não é, isso é medida, isso é ciência e a gente tem que considerar isso. É. Não, isso aí é inquestionável, tá bom? Não. Agora... Uma sessão de aeróbico, 30 minutos correndo, você gasta em torno de 400 a 450. Ou seja, no aeróbico, então, seria melhor para emagrecer. Não. É, ué. Se a gente está falando de gasto calórico... Tá, mas aí você tem que entender vários fatores da forma que... O tipo de treino, Paulo. Eu acho que a metodologia de treino, quando você usa para o emagrecimento, cara, ela é fundamental junto com a vertente. Para otimizar as adaptações metabólicas, tá, não mas... o emagrecimento em si. Se não tiver déficit calórico, Clebão, não... Ah, não, mas a questão do déficit calórico, ele tem que estar inserido realmente, claro. Esse mas... é o principal. Sim, mas se o você treino... dá um intervalo mais curto, mais longo, no final das contas não vai fazer diferença. Até porque, se a gente cara, pensar... Cara, faz sim, Paulo. Não, se você mensurar tanto o tempo, cara, eu vejo como um fator... lá na frente, quando você vai mensurar o seu gasto, isso vai estar muito ligado no tempo de repouso, cara. Concordo com você, mas isso é como que isso não vai muito pequena. Não, essa que é a questão. Como que você vai uma fração muito pequena para dar lá no final, para você chegar lá por 200 quilocalorias, você entendeu? Não tem como. Você precisa mensurar o tempo. Precisa. Eu te entendo completamente, porque essa foi a minha reação lá de trás. Eu ficava assim, cara, mas não é possível, esses caras estão falando. E o pior é, depois que eu fui estudar a parte metabólica, aí eu falei, cara, tá certo. Mas eu vejo assim, eu coloco dessa forma porque, tudo bem, a ciência está aí validando o que você está falando, eu não vou aqui
me ater a isso, mas eu vejo que essa questão do tempo mensurar é um dos fatores importantes. O déficit calórico, ele é básico? Sim, é claro. Se você quer perder peso, você tem que comer menos. Você tem que mudar os seus hábitos alimentares para você atingir o objetivo. Agora, aí entrar na questão que o treino e o tempo, eles não estão muito ligados a isso, aí... É uma fração. É igual... Eu vou te dar um exemplo para tentar explicar isso. É igual a questão do aeróbio em jejum e alimentado. Diego falava assim, não, aeróbio em jejum vai gastar mais. Não, isso não. Aí eu vou para pesquisa. A literatura mostra que isso aumenta em torno de 3% Sim. do gasto calórico. Ou seja, isso é insignificante. Se gastar, alimentar... Você comido ou não, faz diferença. 300 quilocalorias e no outro você gastar 303. É, isso eu concordo. É, não tem. Ou seja, eu também... no final das contas lá, se não fizer o déficit calórico... Agora, o exercício, igual eu falei e volto a afirmar, ele é primordial para o emagrecimento. Sim. Do ponto de vista de adaptações metabólicas. E, inclusive, muito se fala que para emagrecimento o exercício aeróbico ele é essencial. Não é. Não é. O principal, inclusive, ele faz para emagrecimento... Hoje eu trabalho com emagrecimento só com musculação. Sim. Porque emagrecimento não é o que você faz durante uma semana ou durante um mês. É o que você faz ao longo de meses e anos. Se você tem mais massa muscular, você é metabolicamente mais ativo. Então você gasta mais energia. Por mais que você consuma mais, mas você gasta mais energia. Tá. Você colocou uma coisa aqui, né, que eu não estava nem lembrando aqui, mas sobre essa questão do jejum, né? Hoje se coloca-se muito o jejum intermitente, treinar em jejum para perda de peso. Como você vê isso? Você acha que tem fundamento? Você acha que não tem fundamento? Nenhum fundamento do ponto de vista metabólico. É. Não tem... Você tem até especialistas em jejum hoje? Tem. Porra, tem especialista em tudo, né? É, legal. Só falta especialidade, então, na verdade. Então, você, né, vê como que o jejum não é um fator primordial para... Volto a falar. Principal. Dieta do Mediterrâneo, dieta da puta que o pariu. O que é o principal? Déficit calórico. Déficit calórico. Como que você vai fazer isso? Você pode fazer através do jejum intermitente? Você se sente bem com isso? Você consegue treinar bem, recuperar bem nessa condição? Ok. Problema nenhum. Uhum. Eu treino em jejum, muitas vezes. Eu vou fazer uma alimentação, por exemplo, café da manhã eu não tomo. Todo mundo fala que café da manhã é o principal. Eu não tomo café da manhã. É, mas isso é agora, estrategicamente... o que eu faço para mim vai funcionar para você, é, vai funcionar para eles? Não. Isso é deixar bem claro, né? Porque que funciona para você, exatamente, é cada um, é cada um. Agora, falar, não, tem que treinar em jejum porque você vai perder mais, porque você vai tornar... Cara, mentira. Legal. Mentira. É, a gente volta nessa questão. Eu queria que você falasse um pouco, né, do seu livro, que claro, você está lançando agora, né, que fala aí sobre atividade física, né, com diabético, trabalho sobre diabético. Fala um pouquinho apresenta lá esse livro aí para a galera. Como a gente começou lá no início, né, a nossa conversa, falando sobre a parte do exercício físico como remédio, é algo que... talvez hoje a minha maior ação seja dentro dessa área do exercício físico clínico. E ano passado, se a gente colocar aí desde 2005 que eu estou inserido nesse contexto, a gente está falando aí de bons anos trabalhando especificamente com essa população. E isso é algo que vai se tornar a realidade do profissional de educação física, trabalhar com essa população. Diabético, hipertenso? Diabético, qualquer condição crônica de saúde. Diabético, hipertenso, obesidade, câncer. É algo que a gente também está inovando aqui em Juiz de Fora. Quebrando muitas barreiras que eu quebrei lá atrás com a doença renal. A gente está quebrando agora com o câncer aqui, com um projeto que a gente tem. Mas quando a gente fala de um indivíduo diabético, e aí você me perguntou lá atrás se eu tinha dados, hoje a gente tem um dado que é subestimado. A gente não tem dado real. A gente tem um levantamento, que acontece por inquérito telefônico, e o Ministério da Saúde faz uma pesquisa lá por telefone, considerando somente as capitais. Gira em torno de 10% da população brasileira é diabética. Nossa, em torno disso. Coisa, né, Paulo? Só que isso é um número que é subestimado. Por quê? A literatura mostra para a gente que a cada dois indivíduos,
um sabe que tem e o outro não sabe que tem. Ou seja, esse número está pela metade. Então, então a pode gente ser acredita, muito mais. Pode ser, com é, certeza é muito mais. Mais. Uhum. Estudos que mediram isso mostraram para a gente que isso pode chegar em 15%. Se você pensar em 15% da população brasileira, é algo absurdo. É absurdo. Então esses dados são subestimados. E outra, o estilo de vida que a gente tem hoje, ele é muito favorável para que a gente tenha alguma condição crônica de saúde. Seja por questões da alimentação inadequada, certo, alimento multiprocessado, enfim. E também por conta do sedentarismo. Hoje a gente tem um índice muito... melhorou muito, mas hoje quando a gente vai para os dados epidemiológicos, pelo menos 40% da população, eu vou falar de atividade física, que é diferente de exercício. 40% da população não atinge a recomendação mínima, que é aquela recomendação que todo mundo fala de 150, 300 sim, minutos sim, sim. de atividade física por semana. Ou seja, quase metade da população não faz. Isso é sério. Então é muito sério. Muito e sério. É uma pessoa que está aumentando o risco dela se tornar doente, inclusive diabético. E um outro ponto é que, como a gente está falando, a educação física ainda é muito recente, as pesquisas, então assim, a gente tem muita dificuldade de encontrar um material, inclusive as próprias diretrizes nacionais e internacionais, elas são muito superficiais para te preparar para trabalhar com essa população. Com essa população. E ao longo desses 15 anos aí, o que eu fiz? Eu fui buscando, reunindo essas informações e principalmente trabalhando. Então, no final do ano passado, em novembro, e aí, para ser exato, no dia 14 de novembro eu recebi em casa os exemplares. O dia 14 de novembro é o Dia Mundial de Combate e Conscientização diabetes. Sobre diabetes. Assim, foi uma... aquilo que você estava falando, o acaso não existe, mas foi, uma, foi um presente assim, para coroar essa trajetória. Então, nesse livro aqui, o que, que eu trago nele? Toda a parte da questão da doença, de como que a doença se desenvolve, que, quais são as alterações que ela provoca no indivíduo e como que você aborda esse indivíduo do ponto de vista de exercício físico para que o exercício físico seja remédio para ela. Legal. Porque não, a abordagem aqui é diferente de uma pessoa que não tem diabetes. É um livro direcionado mais para os profissionais da área. Né? Profissional da área, principalmente para a galera da educação física. Legal. Que aqui eu coloquei instrumentos, ferramentas que vão desde a parte de avaliação, porque a avaliação que a gente faz para um indivíduo que tem um objetivo estético é diferente desse cara aqui que quer fazer o controle da glicose. Como que você avalia, como é que você interpreta as questões relacionadas aos exames dele, as medicações que ele utiliza. Existem medicamentos que interferem no exercício, que o exercício interfere na medicação. Olha só. Então é importante a gente saber disso. Terceiro, como que você prescreve e acompanha esse indivíduo de maneira segura. Legal. E ele está na loja, site, quiser? Está no site, o link está disponível na minha bio. Na sua bio do Instagram? Ou só mandar um direct lá e a gente direciona lá. E esse aqui é seu, meu amigo. Opa. Esse aqui é... Legal. Tem autógrafo aqui? Você autografou aqui? Claro, tem que fazer o registro desse momento. Legal. E aí tem duas coisas inovadoras aí, Clebão, que, assim, que eu fiquei muito feliz de ter conseguido chegar nesse resultado. Primeiro, a questão de controle das variáveis do treinamento para esse indivíduo é diferente, volto a falar, claro. Do que um indivíduo que não tem a doença. Então, existe um passo a passo que você segue. O que eu tenho que avaliar, o que eu tenho que considerar, okay. Como que eu interpreto isso e como é que eu acompanho isso. Então, uhum. Isso foi um compilado disso tudo que eu estudei ao longo desses anos. E o fator assim, que, para mim, é muito importante, inclusive para que a gente consiga se comunicar com outros profissionais da saúde, a gente não aprende na faculdade a fazer um relatório clínico. Isso é importante. E é extremamente importante, até para que o médico saiba o que está acontecendo com o paciente, é importante. E na educação física a gente não sabe fazer isso. E aí, quem adquiriu o livro tem um modelo que você acessa pelo QR Code, que você tem ali um modelo que você segue ali só preenchendo os dados ali. E isso se torna uma ferramenta de network absurda. Bacana. E você também tem o seu estúdio lá, né? Tem o estúdio, a Evexa, em Juiz de Fora, nós somos pioneiros como um centro especializado em exercício físico para pacientes com Legal. Condições crônicas de saúde. Tem Instagram?
Tem Instagram, é Vexa Centro de Saúde. Legal. É, e lá, cara, o que tem de doença a gente tem acompanhado lá. Tem se trata com exercício físico. Com exercício físico é remédio. É isso, cara. Aí. Paulão, queria te agradecer já de antemão desse bate-papo, tá? Muito obrigado por ter vindo. É, vamos marcar um treino junto, que uma vez eu convidei você e você não foi. Eu, né, preciso voltar a treinar. É, entendeu? Combinado? Mas vamos sim. Vamos marcar um treino junto, vamos criar um conteúdo aí pra galera aí, tá? Vamos. Lá no meu canal. Fechado. É isso aí, cara. Queria te agradecer. Muito obrigado por você ter... Obrigado a você, Clebão. Gostei muito. E é isso aí, galera. Muito obrigado pra vocês. Estamos aqui... Ah, é. O pessoal aqui tá sinalizando aqui. Isso aqui é um... presentinho, né, que a gente tá colocando aqui. Obrigado. É uma canequinha aqui com o Kleber Cash. Por educação, né, a gente tem que sempre abrir o presente, mostrar. Você viu, tem o time bom, o time é lembra aí da galera. Eu já até esqueci de novo. Né? Obrigado, time. Eu fico muito feliz. É uma canequinha. Caramba, pra você tomar um café lá. Só. Ó. Então, muito obrigado aí pela sua presença. E é isso aí, galera. Muito obrigado, tá, pela presença de vocês. Mais um Kleber Clash. Espero que tenham gostado. E vou falar de novo, né? Quem não se inscreveu no canal, se inscreva no canal. Aí. Aciona o sininho lá para receber as nossas notificações. Beleza? É isso aí. Muito obrigado. E até o próximo Kleber Clash.